Deve quitar questo plato del menù. Perché? Perché non è molto buono. È perfetto. È solo che a me mi gusta. Estamos em Sevilha, pessoal. Mais um vídeo aqui para vocês. Aliás, será que nós estamos em Sevilha? Sevilha está do lado de lá. Vocês estão vendo a cidade, vocês viram em live, em vídeo, essa cidade magnífica que já entrou para as nossas cidades prediletas. Pessoal, aqui é a terra do Flamengo, aqui é a terra da música espetacular, é a alma da Espanha. Tudo isso aqui nessa cidade cultural, mágica, gastronômica. Mas eu dizia, estamos em Sevilha? Que nós estamos em Triana, é um bairro muito especial aqui em Sevilha, que fica do outro lado do rio. Como vocês estão vendo, essa ponte aí muito bonita, que faz essa importante ligação entre o centro histórico de Sevilha e o bairro, não existia até os anos de 1800, sempre mal afamado por muitos, diziam que aqui era um local inseguro, porque aqui viviam os reitanos, o pessoal do flamenco, da boemia, e de certa forma eram marginalizados. Então isso há muito tempo atrás. Hoje é um bairro muito vivo, muito legal, a alma cultural da cidade. E esse rio é importantíssimo para a história também da Espanha, porque daqui partiram expedições importantíssimas, como a expedição de Fernão de Magalhães, inclusive tem uma réplica da embarcação. E esse rio também marca a história de Sevilha, porque a partir daqui as coisas se desenvolveram, um rio que trazia fertilidade para a região. Já sabiam disso os fenícios, os romanos, os mouros, depois toda a junção hispânica que se formou aqui. Olha essa embarcação que está passando aí atrás, muito interessante. É possível também fazer passeios aqui de barco, inclusive outras atividades, viu, pessoal aí andando de caiaque. E outra coisa que guarda aqui nesse bairro é o seu mercado. Vamos dar uma volta pelo bairro? Então vamos lá. Em porçõezinhas, como é característica aqui dos tapas espanhóis. Põe um salzinho grosso. Perfeito. Aqui é simplesmente a alma do ritmo flamenco, que para mim é uma das principais expressões musicais e artísticas que existe nessa galáxia. Então, aqui no bairro de Triana,
nasceu o Flamengo. Isso é mágico. Então a cidade, que já respira esse ritmo fabuloso, tem aqui no bairro o local de nascimento. É algo se comparássemos ao Brasil, ao nascimento do samba na Lapa, ou o desenvolvimento dele, porque tem algumas controvérsias. Aqui não, aqui se sabe que o Flamengo, que é uma junção de culturas, nasceu justamente aqui nesse local. Nasceram muitos expoentes do ritmo, sejam músicos, dançarinos, dançarinas, inclusive alguns que vivem aqui, são parte da cena contemporânea do Flamengo. Casas também de espetáculos aqui pelo bairro estão presentes, além, lógico, no Centro Histórico de Sevilha. Realmente eu gosto muito, sempre gostei. Vim a primeira vez aqui para a Europa por conta também do Flamengo, isso no ano de 2002, há muito tempo atrás. Então é algo que me atraía, o cinema espanhol, a música, um bairro super agradável, com ares muito simples. Ó, vou virar aqui para vocês verem. Tem aquela cara assim de bairro, assim, né? Aquela cara assim que é possível viver. Você está próximo de vários bares, restaurantes e todo esse clima boêmio que inunda a cidade. E característica do bairro também é a proximidade com o rio Guadalquivir. Então aqui você está do outro lado do rio, muito próximo do centro histórico. Esses bairros que estão do outro lado do rio, como diz a música do grande uruguaio Jorge Drexler, que vive inclusive aqui na Espanha, essa música é belíssima, né? Trilha sonora de um filme dirigido por um brasileiro, Diários de Motocicleta. Filme dirigido por Walter Moreira Salles. É isso. Bom, pessoal, esses bairros que estão assim à margem, que estão do outro lado do rio, eles têm uma personalidade muito marcante. Esses locais, durante séculos, foram marginalizados, não tiveram o melhor da cidade, muitas vezes eram pessoas que não professavam a religião, até então a única religião da localidade. Isso ocorre em várias localidades pelo mundo. Agora, falando aqui de Sevilha especificamente, que tinha uma comunidade que ficava ali à margem, isso acabou influenciando para a confluência cultural de religiões, de credos. Isso foi muito rico, né, para a história da Espanha, do que nós vemos hoje em dia. Afinal, todo mundo que vem aqui para a Espanha vem para ver realmente essa mistura, vem para ver essa profusão de ritmos, de cores, de sabores. Tudo isso faz parte de uma história que lá atrás foi marginalizada. E é um bairro que as pessoas habitam aqui, não é apenas um local turístico. É um bairro de alma muito simples em suas construções, em suas marcas. Você vai vendo o clima que se desenvolve aqui, ele acaba se tornando muito interessante, muito amigável e muito vivo e muito humano. E é isso que marca aqui. Eu acredito que é um local que deve ser visitado por todos que passam aqui pela capital da Andaluzia. Tem um centro histórico dos mais magníficos do mundo, ou como diria um sevilhano, de toda a galáxia, fantástico. Mas você conhecendo também um bairro, você acaba somando isso, as experiências, os contrastes. Claro que dentro de toda essa alma que envolve o flamenco, é possível encontrar escolas de dança, escolas de aprendizado dessa arte maravilhosa. Aqui nós estamos em uma que eles dão cursos aqui para crianças a partir de 6 anos. Inclusive nós vimos um espetáculo, uma dançarina fantástica, que tem aproximadamente 40 anos, e nós vimos ali o currículo dela. Ela iniciou a dançar com 4 anos, uma coisa assim. Tem que ter um envolvimento local aqui, né? Porque é uma coisa que eles tiram de dentro. Pode deixar de destacar a cerâmica. Pessoal, a cerâmica sevilhana nasceu aqui também, nesse bairro. É um bairro que respira arte. Aqui a gente pode ver uma conjunção arquitetônica muito típica, seja no centro ou em muitos bairros, né? Os edifícios quase juntos. E aí, outra característica muito marcante são as grades. Aí quem visita aqui pode achar assim, nossa, mas o que acontece? Será que é muito inseguro que eles colocam grades por todas as partes? A gente pode ver muito isso na cidade inteira. Aqui a gente vai passar do lado de uma grade belíssima. Tudo isso são residências, tá, pessoal? Olha só. Isso faz parte da arte sevilhana. Isso tem a ver com a história, já que a partir do Renascimento, eles desenvolveram uma técnica muito importante na fundição do metal. Então eles iniciaram a fazer essas artes em ferro por toda a cidade, e isso emoldura muito essas janelas. E tem outra característica que a Elisa vai falar para vocês.
legal, pessoal. Aqui uma varanda, um mirador aberto, que seria uma varanda, né? Bem curtinha, bem interessante, mas ao lado uma toda fechada, né? Então parece uma gaiola, né? Isso é uma característica histórica das fachadas aqui de Sevilha, né? Das fachadas da Andaluzia. E a gente foi entendendo e isso vai virando um vício, né? Porque a gente vai vendo todos os detalhes, todo o trabalho em ferro e também a cerâmica que orna toda a parte de baixo. Tem que ficar olhando para cima quando você tá aqui passeando por Sevilha. Cerâmica, o rio, as pessoas, mas qual que é outra cara aqui muito marcante? O mercado de Triana, mas isso a gente vai mostrar amanhã, porque o mercado você tem que aproveitar ele pela manhã até a hora do almoço ali, que é muito mais legal. Então amanhã a gente volta. Até logo. Retornamos então para a segunda parte desse vídeo aqui no bairro de Triana. Enquanto isso, pessoal, muitas coisas ocorreram, transmitimos a live para vocês aqui do centro de Sevilha, a live que durou mais de 2 horas, um momento muito legal. E agora retornamos para mostrar para vocês o que? O mercado de Triana, que pela movimentação aqui, hoje estamos em um sábado, deve ter muita gente lá dentro. Vamos lá ver? Se há registros, pessoal, do século XIX, que muitos comerciantes se instalavam aqui nessa área da cidade para realmente comercializar os seus produtos agrícolas, laticínios, carnes, enfim. Mas aqui sempre foi um local bem peculiar, porque nós estamos bem próximos aqui às margens do rio Guadalquivir. Resolveu-se criar um mercado aqui para abrigar todos esses comerciantes. Antes havia um castelo, o Castelo de San Jorge, mas eles sabem que os mouros também passaram por aqui, se instalaram também nessa parte da cidade, né, após o rio. E hoje o mercado, ele é interessante porque ele é muito utilizado ainda por todos aqui do bairro e não apenas isso. Ele também é um atrativo para muitos turistas, né? Nós adoramos esses locais que ainda são utilizados cotidianamente, não só locais turísticos. E é legal porque eles colocam aqui: bem-vindos ao mercado de Triana, e também uma frase: o mercado de sempre, como nunca. Aqui no mercado e a gente já sente um aroma, pessoal, que vocês não têm noção. Toda a estrutura mesmo do mercado é interessante porque traz muito das tradições aqui de Sevilha e também da Andaluzia. Mercado também tem um teatro, que tem uma programação normal aqui. Não é o único mercado da cidade, isso que é o mais incrível. Vários bairros contam com esses locais de abastecimento, que não são supermercados, são mercados mesmo, com frutas, verduras e tantas iguarias, e eles consomem, não é um local meramente turístico. Logicamente que os turistas passam aqui, porque não tem locais que você olha assim, ok, isso pode ser um produto para turista, mas são poucos. E aqui na
parte de trás do mercado, tem algumas opções para você comer um tapa, para você tomar uma cerveja, um vinho. E tudo muito fresco, né, pessoal? Você senta nessas mesinhas aqui e vai degustando tudo aqui dos produtores locais, dos comerciantes. Então é muito legal, um clima muito agradável. O mercado, ele não tem grandes dimensões, mas ele é bem acolhedor, é bem bonito. Eu acho que realmente ele traz a alma do bairro e também da cidade. Meus amigos, estamos no mercado, como não? Como não? Vamos provar algumas delícias aqui do mercado de Triana. Essa é a nossa segunda visita, na verdade. Algumas imagens nós mesclamos com a nossa primeira visita. Um clima espetacular, um aroma pelo ar, a simpatia aqui também do pessoal. Convido vocês aqui a degustarem uma cervecita, um pão de pescado. Vamos lá. Pessoal, depende da posição que a gente fica aqui. A Elisa estava chorando de rir alguma coisa aí. Bom, vocês já descobriram o que é. Que clima gostoso. Olha só, a gente conseguiu uma mesinha aqui bem no balcão, bem legal. E pedimos os tapas. Vocês vão ver daqui a pouco. A gente vai mostrar aqui o nosso prato. Tudo muito, muito simples, muito genuíno. E também com muita simpatia. Muita coisa boa. É toro e a croqueta, vale? Nossa, eu acho que eu fico por aqui. Super macio. É perfeito. É, esse é o que pessoal, meu Deus. Eu brinquei com ele. Amigo, você deve tirar esse prato do menu. Ele ficou sério. Aí eu falei, não, porque é perfeito. Ah, isso eu gosto que me fale. Com esse café, eu agradeço o passeio com vocês aqui no bairro de Triana e aqui nesse mercado espetacular. Eu recomendo muito que vocês visitem um dia, porque o sabor é inigualável. Nós nos emocionamos com o tamanho do sabor. Que delícia, pessoal. Muito obrigado a todos. Curtam o vídeo, comentem, compartilhem e sejam todos muito felizes.